Tudo é possível para quem tem Deus no coração. Enquanto tiver Deus em seu coração, tudo é possível. Perante as tribulações da vida, jamais se desespere ou desista, pois elas apenas servem para testar a sua fé, demonstrando ao Senhor o seu compromisso e o seu amor. Mesmo quando sentir que caminha só, Deus continua ao seu lado. E se cair, Ele amparará a sua queda e ajudará você a levantar. Acredite sempre, confie em Deus, pois para Ele não existem impossíveis. E Ele apenas dá a cada um de nós aquilo que Ele sabe que conseguimos suportar. Por isso, faça da sua fé a arma principal nas batalhas que travar em sua vida, mantendo sempre o otimismo, pois a felicidade na eternidade pertence apenas a quem crê. E nunca se esqueça, Deus é bom e misericordioso. Ele não pede nada em troca, Ele somente espera que você o ame e confie nele. Só Deus pode trazer paz para aquilo que lhe aconteceu no passado. Só Deus pode trazer um sentido para a sua vida no presente e esperança no futuro. Os planos de Deus para nós são muito maiores que os nossos sonhos. Todos nós, com a nossa pouca sabedoria humana, não sabemos dar o devido valor àquilo que realmente importa na vida. Mas Deus, às vezes a duras pedras, nos mostra o que é importante de verdade. Por isso, hoje eu lhe digo, quando você estiver triste, feche os olhos, fique em silêncio e se aproxime de Deus. Quando oramos, nós falamos com Deus, mas quando meditamos, permitimos que Deus fale conosco. E é preciso saber sentir as palavras de Deus em nossa vida. Por isso, se você confia em Deus, não há o que temer. Assim, faça a sua fé ser maior do que o seu medo. Que você tenha um excelente dia e fique na paz do Senhor.